Bom, nesse vídeo o desafio é literalmente a cada partida uma textura diferente. Teve algumas que eu ganhei, teve algumas que eu perdi e foi muito bom. Se você puder estar deixando o like, acompanhando o conteúdo, vai estar sendo muito legal. E cara, em breve novidades eu vou estar colocando o Discord aqui embaixo para você estar tendo contato. E é isso, eu tava divulgando os vídeos por lá, vou estar conversando com vocês, trocando ideia. E valeu, tamo junto. Tá, estamos aqui na primeira partida e, cara, tô usando aqui essa textura Arrogance, que o tempo geralmente usa, ela é muito boa pra push. Ai, se você quer jogar tipo assim, eu jogo tipo assim, FPS2, entendeu? Tá, valeu. Tipo assim, ela é uma textura, uma FPS boost, então eu sei que você não vai me largar. Porque é mais fácil. E tem pouco pixel. Ai, que quase caiu. Tá, primeiro que tá leve. Tá, tem um branco ali. Eu acho que ele vai pra mim no canto, eu tenho que correr, eu proteger com argilas, tá? Porque eu acho que a primeira coisa que eu posso fazer é não dá mais tempo, dá tempo. Tá certo? Então a férias agora, sei que isso aqui. Obrigado pelo correio. Valeu. Tá, desconectou então aqui a GG. Primeira partida, GG wins. Não sei nem porque eu tô comprando esse tudo, mas tá bom, né? GG. Tá, se eu não textura essa daqui, a Bônus 80k pack. Tipo assim, pra combo ela é muito boa. Eu não sei se eu. Tipo assim, a mira dela ficou muito pequena, principalmente porque eu sou pro jogar, né? Mas eu acho que ela é muito boa, cara, pra jogar e eu recomendo vocês estarem testando. Então, espero que não tenha nenhum hack nessa partida, porque aqui no caso ele tá tendo muito hack, cara. Eu caí e... Nossa. Vou perder aquele spawn. Tá, vou jogar mais uma aqui com esse textura porque, nossa, a última partida eu... Ok. Caímos aqui no mapa de push. Então... Uou, que rush foi esse? Não sou bom assim geralmente, então... Não sei o que aconteceu, só just happen.
gente não pegou, não sei por que no Hilux tá repreendido. No Kaizen tá acontecendo isso porque esse cara é chatinho. Querendo ou não, é muito chatinho, porque tipo assim, às vezes você tá farmando, tá ligado? Às vezes você tá farmando e, cara, só... Eu vou tentar, está todo mundo sem cama, então eu acho que eu vou rushar meio. Se não rushar ainda, dei sorte. Você faz daqui eu levo pra mim. Acho que aqui eu pego uma armadura, cara, eu preciso de uma armadura. Eu literalmente tô... Nossa, tô muito ferrado. Tá, não tenho maçã, então aqui eu vou desmontagem. Tá, GG. Última textura e a logo. Que, cara, particularmente a roxinha é muito boa. Se você joga competitivo, cara, tem uma base de bloco muito boa. Teve um TikTok, eu vou ter que dançar pra ele. Meu Deus. Cara, tipo assim, eu tô gostando mais de jogar no... Uou. Não, 4 de vida. Cara, esse cara é bom. Tá digitando alguma coisa no chat, pelo que parece. Se pai. Tá, GG. Matei o TikToker. Eu vi que tinha um cara ali quebrando minha cama, então não vou nem arriscar. Vou pegar aqui no espada, isso. Vou tentar correr o máximo que eu conseguir. Se eu conseguir correr, né? Cara, provavelmente o TikToker ficou com muita raiva. Tá, eu jogo mais um porque a Dead foi muito paia. Enfim. E cara, tipo assim, essa textura ela me dá muito FPS. Não comente tentar ativar o FPS. Gravando eu tô a quase 60, mas fora do jogo, tipo assim. Aí, gravando fica 150. Mas fora do jogo eu fico com muita estabilidade muito boa, tá ligado? Então, pra mim compensa demais se eu desativar FPS. Tá, agora eu me lasquei. Essa é só a última partida, não vou gravar mais nada. Então, bem se eu conseguir ganhar o PVP desse cara. É isso, esse foi o vídeo. Bom se vocês gostaram. Bom se vocês gostaram também. Puder deixar no like pra eu estar gravando mais vídeos assim, tipo assim.
comecei agora, então não tem muito o que fazer não. Tem realmente pouca galera, mas muito obrigado quem assistiu. É isso. Valeu.